Em quase 200 cidades mineiras, o serviço de meteorologia prevê chuva, né? Para quem vai viajar, cuidados também em trechos onde os riscos de acidentes são maiores. A reportagem está aqui, pode balançar. As BRs 458 e 381, que cortam o Vale do Aço, são as principais vias de acesso para quem vai viajar durante as férias. Estradas precárias, imprudência no trânsito e chuva são condições que nesta época do ano favorecem o aumento de acidentes. A chuva forma uma camada lisa no asfalto e as chances de derrapar são grandes. É por isso que a atenção precisa ser redobrada para quem vai pegar a estrada. Então nós da Polícia Militar Rodoviária a gente frisa para todos os condutores que quando forem viajar, que prefiram viajar é, sobre a luz do dia, né, do sol ali, no período diurno, né, para ter uma visibilidade melhor. Né, do pavimento asfáltico e não incorrer em nenhum tipo de acidente, buracos na via e também a questão da segurança pública também. Né? É, é, algum tipo de, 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 de abordagem, né? de, de infrator em rodovia, com algum tipo de obstáculo que possam é, colocar, é sempre bom frisar essa parte de segurança pública a todos os usuários da via. Este é um dos trechos mais perigosos da BR 458, com destino ao Rio de Janeiro. A velocidade máxima permitida para a via é de 80 km por hora. Mas, de acordo com a Polícia Rodoviária, por ser uma reta, motoristas trafegam com velocidade acima de 100 km. Somente nas duas últimas semanas, três pessoas morreram em acidentes neste trecho. No mês passado, duas pessoas morreram no trecho. De acordo com a polícia, o motorista de um carro saiu de uma estrada vicinal, acessou a rodovia e bateu em um carro que seguia sentido Ipatinga. Descontrolado, o automóvel que trafegava pela BR perdeu o controle e atropelou duas pessoas que estavam no acostamento. Outro trecho que precisa a atenção dos motoristas é este aqui. Uma erosão já destruiu parte do acostamento, o que torna o local ainda mais perigoso principalmente em época de chuva. Por isso, viajar com a pista molhada, algumas regras básicas de direção devem ser levadas em conta. A principal delas é reduzir a velocidade. É sim, a questão aí da, do pavimento umedecido né, molhado pela, pela ação da, das chuvas é, é preocupante. Então se existe uma velocidade regulamentar na via seja de 80 ou, ou de 110, é imprescindível que o condutor desloque o seu veículo a uma velocidade ainda inferior a essa regulamentada via, né? Porque o pavimento ele vai estar molhado, né? Com restos ali de substâncias ali, é, escorregadias, como óleo, areia que, que desce das encostas aí da rodovia. Então é sempre bom, né, O condutor ele ter todos os cuidados necessários e o principal, né? Ter a estrutura veicular, no caso os pneus aí, em bom estado de conservação.